A senhora tá bonita, hein? Unha pintada, cabelo com trança. Eu trabalhei bastante, graças a Deus. Ele tá falando que a senhora tá muito bonita, com a unha pintada, o cabelo com trança. Atingi também. É? Atingi também. O senhor atingi também. Ah, eu? É. Quando ficar na moda, eu atingi também, tá bom? Não tá na moda ainda. Não faz mal, não. Não faz mal, não. Oi! Ficou parar por aqui mesmo, né? Esse carrão aqui, né, bicho? É ruim de estacionar. Pior. Tá. Olha só, você toma a rua inteira. Como é? Quem que nós vamos visitar hoje? Dona Santana. Dona Santana. Quantos anos? 105 anos próximo. 105, vai ser o recorde do canal. É. Nunca teve. Boa tarde. Boa tarde. Você é filha dela? Não, sou neta dela. Neta? Neta. Como é seu nome? Meu nome é Isabel. Isabel, eu... obrigado por você receber nós. Vamos lá. É por aqui? Isso. Ela já ficou aqui na... Já esperando, vocês podem vir. Ela tá esperando? Tá. Vocês são tudo uma família nesse bairro aqui? Nesse bairro aqui é tudo uma família só. É, tá com cara mesmo. Dona Santana. Que belezinha. Boa tarde. Pode entrar, gente. É a senhora? Dona Santana? Tem que falar o Chico. Boa tarde. Boa tarde. Eu sou o Chico. Tá. Boa tarde, boa tarde. Será que ela vai conhecer você? Eu, Dona Santana, eu sou sobrinho do Alencar e da Zilda. Do Alencar com a Zilda? A Zilda, a senhora lembra dela? Lembro. Eu sou sobrinho dela. É? Isso. Ah, bom, é. Aí o Chico queria conhecer uma pessoa que contasse história, uma pessoa mais antiga. Eu falei que ia trazer ele aqui na casa da senhora. Que a senhora gosta de contar uns causos? Não, povo, eu conto uns causos bons mesmo. Vamos. Eu vou botar o microfone que ela fala baixinho. Trabalhei bastante, graças a Deus. Trabalhei bastante. Peguei esse tijolo na Cacunda. Carregou até tijolo na Cacunda? Na Cacunda, madeira. Peguei na Cacunda, Londres. E plantação de milho, de feijão? Plantava milho, plantava feijão, cana. Capinava cana, capinava milho, capinava feijão. Isso foi por muito tempo. A senhora tá bonita, hein? Unha pintada. Cabelo com trança. Trabalhei bastante, graças a Deus. Ele tá falando que a senhora tá muito bonita, com a unha pintada, o cabelo com trança. Atingi também. É? Atingi também. O senhor atingi também. Ah, eu? É. Quando ficar na moda, eu atingi também, tá bom? Não tá na moda ainda. Não faz mal, não. Não. Mas dá trabalho. Até agora. Dá muito trabalho. Trabalho. Pintar a unha, é. É. Você quer ficar do lado dela pra você conduzir as perguntas? Talvez, é. Fazer criança. Trabalhei bastante. Criei 10 filhos. 10 filhos? 10. A senhora casou novinha? Casei com 11 anos. 11 anos? 11 anos. Nossa! Eu com 11 anos de chapruguinha, a minha mãe era viúva. Ela morava sozinha. Ela tinha marido, mas o marido dela não valia nada. Nem conhecia ele, meu pai. Pois já ficou, falou que ia fazer um casamento meu. Vou deixar com aí você. Aí ela pediu casar. Aí fiz casar com o pai do Chico. Aí casei, mas logo ela morreu também. Se ela não morre, ela vai ficar sozinha. Ela vai ficar sozinha. Quem trabalhar, não tem quem ter que companheiro. Pois eu comecei a trabalhar para tratar dos filhos, tratar do marido, ele era doente. Tudo isso eu fiz. Trabalhei bastante, graças a Deus. E só trabalhava desde novinha também? Desde nova, desde... Eu casei com 11 anos.
O médico nem queria fazer meu casamento, já pensou? Oi? O médico não queria fazer meu casamento. O casamento não tá morto. Não queria fazer o casamento da senhora? Não, por causa do tamanho da idade. Eu vou colocar um microfone na senhora, porque a senhora fala baixinho. Com licença. Prontinho. Beleza? Beleza, agora pode ligar. Fecha aqui? Fazer as perguntas. A senhora sabe a data que a senhora nasceu? Hein? O dia do seu aniversário? Meu dia 26 de julho. 26 de julho? É, julho. A senhora lembra o ano também? Eu lembro. Quando? Nasci no dia 26 de julho. É, 1919. Isso, na Santana. Tá. E o nome da senhora? Santana. Santana. É, mas... Quantos irmãos que a senhora tinha? Irmão, irmã? Irmão. Irmã tem só um. Só um? Só um. E irmã? Irmã? É. Irmã não tinha nenhum. Ah, é? Só era a senhora? Não, da parte do meu pai, tinha o tal Artemina. Ele falava, Artemina. E irmão, e quatro. Quatro? Quatro irmãos, da parte da mãe. A senhora ajudava a cuidar dos irmãos? Cuidava nada. Não? Eu não era nascida ainda. Ah, a senhora não era nascida. Eu não era nascida, tá não. Certo. Sabe quantos anos eu tenho? Sabe? Eu não. Fala pra mim. 104 anos. É isso mesmo, 104. É, foi o que me falaram. Quando a senhora trabalhava na roça, a senhora levava comida de casa? Como é que a senhora fazia? Quando tinha, levava. Quando não tinha, não levava nada. E trabalhava sem comer nada? Sem comer nada. Nossa. Sem nada, nada. Trabalhei nessa pereira, na pereira sozinho, tranquilo, igual até agora. Trabalhei lá sem nada, a boca baracava, não tinha nada, nem água, não bebia. Nossa! Não tinha comida. Depois trabalhei na serra também, só com farinha com açúcar. Farinha com açúcar só? Farinha com açúcar, só. Mais Nossa. Nada, mais nada. Era muito sofrido? Era muito sofrido, trabalhando. Tinha que trabalhar bastante. Se não trabalhasse, não tinha nada para comer. Porque naquele tempo, não havia feijão, não havia arroz, macarrão não tinha farinha, não tinha nada. Trabalhava à toa, sem comer, sem nada. Eu sofri bastante. Quando tinha, comia. Quando não tinha, era sem comer. Barato não comer. Mas a senhora não comia mato? Não comia nada. Caruru, serraia, taioba? Eu comia as matérias. Caruru, serraia, mostarda, né? Mostarda? É. Mas comia assim? Feijão sem manteiga. Feijão sem manteiga, arroz sem manteiga. Arroz sem manteiga, botava fogo. Punha sal, punha... Comia, fazia o quê? Feijão com serva só. Sem manteiga, sem nada. Sem manteiga, sem nada. Não tinha. Vizinho tinha, mas não gostava de arrumar. Ah, é? É. Não arrumava, não arrumava nem um pouquinho? Não arrumava, não. Bebi de café, com a canequinha assim, quando eu ia, veio uma vizinha minha ali, e ela com a canequinha de café, uma bebi de café, foi açúcar. Ela tinha que repartir, tá? De meio-dia e cedo. Tinha que repartir pra beber. Eu sofri. Sofri mesmo. E trabalhando. Trabalhando. Mas trabalhava pros outros? Pra trabalhar pros outros. Até... Pros outros eu almoçava. Mas os que estavam em casa. Ah. Os que estavam em casa ficavam sem comer para lá, meu pai do céu. Quem será que as crianças querem comer hoje? Parava sem comer, sem nada, nada, tinha nada. Nem era um bebê. Não tinha que comer. E o negócio foi feio. Carregando madeira, carregando telha, tijolo, areia, tudo da cacunda. Não tinha um burro, não tinha nada. Carreguei tijolo lá de pena. Pra cá. Carregando barro lá, passando mal, um viadão igual que a parede.
entrando na água. Tudo nas costas, tudo na cacunda? Tudo na cacunda. Pegava barro, passava o corpo pra lá, pegava barro, passava o corpo pra cá, e miada, um viadão que estava feito e tudo. Pegando barro pra fazer tijolo. Trabalhei bastante, graças a Deus. Agora estou aí. Valeu de nada. Ah, tá forte ainda. É, coitado. Nós não vamos chegar nessa idade, mas é nunca. Já vai fazer 105 meses que vem? Duro não tenho. Não? Duro não tenho. Nada? Não. Olha que beleza. Não tenho dor, não. É só tomar remédio? Dor de cabeça. De vez em quando, eu tenho dor de cabeça. De vez em quando. Mas é muito desculpa. Eu bebo um remédio e... Já fui internado umas par de vezes. Dona Santana, a senhora toma remédio? Chá de uva que eu bebo. Ah, é? Chá de uva que eu faço. Chá de horta. Macedeira, hortelã, Marcela. A senhora anda sozinha? Hã? A senhora consegue andar? Mas não ando. Não ando mais? Por causa da cabeça. Ah, porque fica tonta. Fica tonta, né? Tonta de tudo. Tonta mesmo. A senhora foi na escola? Já, mas não aprendemos nada. Não? Aprendemos nada. Fui na escola duas vezes. Duas? Imagina, quando eu fui na escola já era habilidade. Uh-huh. Eu não aprendi mais, não. Não? É. Então a senhora não sabe ler nem escrever? Não tem nada. Não? Não aprendi, não. Quando eu fui na escola já estava muito bem, já estava demais. Estava com uns... 180, não. Não. 180. 80. 80. 88, 89. Ah. Será que era aquele... 99. Ah. Ô, dona Santana, como que era a casa, a sua casa, quando a senhora era criança? Hein? Que jeito que era a casa que a senhora cresceu quando era criança? Que jeito que era? A casa? A casa. Não é coisa nenhuma. O quê? Morava não, onde? Morava na casa de cadeia. Chovia tudo. Chovia tudo? É verdade? É? É verdade? A casa chovia dentro da casa? Chovia, nem tá no corvo. Nem tá no corvo. Meu, coisa tá no corvo. É, nem tá no corvo. É. É a casa de capim? Sei. É a casa de capim. O teto era de capim, mas e as paredes? E as paredes? Ele é de... Olha, conta pra vocês agora. Conta. A vez eu tinha uma casa aqui. Eu tinha ido buscar ele com a vizinha. Chove quente. E viemos. Começou a chover. Foi chovendo. E tinha uma mulher, uma vizinha minha dali, estava ali. Estava cansando de chamar eu. Enchente. Enchente já estava piando. Estava piando no pé de casa. Entrou mesmo. A casa era de tijolo, de peça fina, olhado. Badrame era de qualquer maneira. Ah, arrancou o badrame. Ficou um tanto pinto detalhado. E a casa meio de água. A casa ficou meio de água. O estado de casa morreu tudo. Não ficou nada. Ficou nada. E a cama que vocês dormiam? Morreu tudo. Não, mas... Morreu a cama tudo. É. As crianças tinha as crianças. O João era pequeno, você tira para o lado circo, para ir para a riba. Tinha criança, tinha dois. A senhora não brincava com seus irmãos? Eu brincava? É. Brincava bastante. Do quê? Do quê? Boneco de trapo. De trapo? É, boneco de trapo. Quem que fazia as bonecas? Boneca? É, nós mesmo fazia. Ah, é? É. Nós mesmo fazia boneca. Costurava ela? É. Costurava, fazia.
trabalhava. Agora, no lugar da árvore, de balangar. Fazia fogão de terra, aí fogãozinho, de fogão de terra, e brincar quando ela era mais criança, quando ela era mais pequena, não era mais criança. A senhora lembra? Lembro. O primeiro trabalho que a senhora fez, qual que foi? Hein? O primeiro trabalho que a senhora fez. Primeiro trabalho? A senhora lembra? Lembro. Primeiro, feijão, milho, cana. Ganhava café de dinheiro. Não valia nada. Mas o dinheiro? Tinha que trabalhar bastante para dar mais dinheiro. Deus tão, não ganhava. Deus tão. Agora minha para poder comprar isso. Até comprar de quilo. Quilo de toicinho, meio quilo de açúcar, meio quilo de café. Nada disso. E dona Santana, onde que era a venda, o armazém de comprar as coisas? Para baixo. Era aqui no bairro mesmo? Não tinha venda, não. O que que era, então? Era a lagoa. Ah, lagoa. É lagoa, é. Vocês iam de a pé lá? É. Andava? É lagoa. Aqui não tinha, não. E trazia que jeito? Na cacunda? Na cacunda. É. Na cabeça. É. Vocês tinham sapato? Sapato? É. Sapato de paia. Ah, é? É. De paia? É de paia. Mas de paia de milho? É paia de milho. Vocês faziam? É. Eu já vi desse aí. Cara, meu pé no chão. É? Bico pé no chão. Via pé no chão. Pé no chão. É. A senhora tem saudade desse tempo lá atrás? Tenho saudade. Mas era ruim, difícil? É? Se era difícil, como que a senhora tem saudade? Tenho saudade. É? Tenho saudade. Ah, lembro quando eu era pequena, lembro quando eu trabalhava. Trabalhava longe. Trabalhei bastante, graças a Deus. Dona Santana, quantos filhos que a senhora tem? Quantos filhos que a senhora tem? 10. Não, 10, mas tio morreu. Então, esses filhos a senhora teve em casa? Com parteira? Ou foi na cidade? Minha parte é mulher. Mulher? É mulher. Como que era ter filho antigamente? Eu não tinha. Não? Eu não. Não, então, mas como que era? A parteira vinha na sua casa? Como que era? É, como que era? É, de qualquer maneira. Qualquer maneira. Mas não cortava o umbigo da criança? Não, cortava. Cortava? Curava. Curava com o quê? Curava. Azeite e fumo. Azeite e fumo. É. Azeite de mamona. É. Dia que eu guardava um mês e 10 dias do outro, de dieta. Eu varei a minha dieta de batata. Batata? É, meu comer era isso. Era isso. É. Então, mas a senhora ficava dentro do quarto quando nasci? Ficava no quarto por poucas horas. Depois saía. Ah, depois saía. Saía pro terreiro, ia pra lagoa. Ah, ia? Ia. Mas... Eu saía um dia, eu levava o filho pra batizar, com 10 dias. Com 10 dias eu fui na lagoa, pra levar o filho pra batizar. Sei. É. Mas então a senhora só fazia a dieta? É. O resguardo? Eu guardava. Não comia essas coisas. A couve não comia, não. Couve, não? Não. Comia só mostarda. Mostarda, batata? É, batata, feijão. Mas não comia frango? Comia frango, mas pouquinho uns dias também. Não comia, não tinha, não. Que mais que a senhora lembra, dona Santana? Que mais que a senhora lembra da... Lembro só quando eu nasci. Lembro que meus irmãos foram embora. Lembro quando minha mãe morreu. Lembro quando eu ia na dança. Na dança a senhora lembra? Lembro.
Como que era a dança? A dança era boa. Era boa. Quando era sanfona. É. E cabaeiro também tinha que ser um cabaeiro bom. É? É. A senhora é pé de valsa? Ah, dançava. É. Mas cachaceiro é o que tinha. É? É. Muito? Não dançava cachaceiro, não. A senhora não dançava, não? Caía no meio da sala. Caía no meio da sala. Não. É. Caía no meio da sala, não. Não, esse não. É, mas na dança valia a pena, mas eu gostava de dançar, mas a dança fala, porque você não passa lá. E que dança boa. É. Era boa mesmo. A senhora lembra da música? Lembro, de sanfona. É, mas e a letra? E a... É, lembro. A senhora consegue cantar alguma, um versinho? Se eu cantar? Não, a senhora consegue cantar um pedacinho da música? Ah, tchê. Não consegue, não. Não. Dona Santana, como que a senhora conheceu seu marido, o pai dos seus filhos? O marido meu foi uma trancatou. Brabo, né? Brabo mesmo. É? Que ciúme. Ele não gostava que eu fosse na Petirei, na Semana Santa. Ah, é? Não gostava que eu fosse na Semana Santa. Eu ia, mas quando eu chegava, ficava com a cara feia. Eu ia no pagode, ele não gostava nem que eu fosse. Ele não ia? Ele não ia, não, mas eu ia. Ia chegar, não podia nem dormir. Oi? Eu ia dormir, onde ele estava. Oh, meu Deus. Ele estava no pagode. Mas por que a senhora escolheu ele, então? Se ele era... Deu o Chico Bento? É Chico Bento, é ele? É Chico Bento, então. Ele estripou o pé. Mas quando a senhora casou com ele, ele não era ruim, então? Ele era bom? Ele é mais ou menos. Mais ou menos? Mais ou menos. Mas por que a senhora não escolheu outro, então? Não tinha. É só ele, só. É só ele? Não tinha mais, não. É. Sou ele. Mas peraí, 11 anos, a senhora tinha 11 anos quando casou? Tinha. 11? Foi. Mas a senhora casou porque a senhora quis ou porque... Tentamonte. Eu sei, mas a senhora que quis casar com ele ou foi o seu pai com a sua mãe que empurraram ele? Eu casei porque... Por fim de eu casar. Porque minha mãe era filho, morava sozinho. Não tinha com quem eu morar. O marido é brabo, com a coisa medonha. Ele era muito mais velho que a senhora? Ele era muito ciumento. Mas ele era mais velho? Tinha mais idade? Ele era mais velho. Mais velho. Mais velho. Tá. É quando ele casou, nem continuou no leitinho. Nem cadê criança? Casei com... Aonde que a senhora casou? Na Lagoa? Itamonte. Ah, foi em Itamonte. Foi em Itamonte. Teve festa? Festa? Uma festinha de quatro pessoas só. Quatro? Os padrinhos, né? Padrinho? Só os padrinhos, então. Padrinho. Padrinho dele era o tal João Monteiro e o meu tal Mané Américo. Ah. Vocês ganharam presente? Ganharam. Não ganhava nada, não. Não? Não. Ganhava nada, não. É. Teve comida na festa? Não, teve só quitanda só. Quitanda só? Quitanda, é. Boa, biscoito. Bolo, biscoito. Um guaraná? Não teve nada, bebi, não teve nada. Não? Nada. Nem um vinho, uma pinga? Não teve nada. Nada? Nada, só café com quitanda só. Café com quitanda. E onde vocês foram morar? Que lugar vocês foram morar? Morava, nós moramos uma vez debaixo de uma casa ali. Aí moramos para lá do corpo, numa casa que tinha lá, e moramos lá. Depois o Chico fez lá, fazendo casinha aí. Aí para baixo, as casinhas mais, bom, barulhado, de capim. Depois fez uma que nem aquela ali. Depois o João morador dali, fez essa. Esses lugares que a senhora morava, tinha banheiro ou não? Tinha. Tinha banheiro? Não. Não? Era no mato mesmo? Era no mato.
E energia, e luz, energia elétrica? Tinha. Tinha? Tinha. É? É. Mas que jeito que era essa luz? Ah, a luz era... Ah, mas era lampião. Ah. Era lampião. Querosene? É. E rádio? Cê... Rádio? É. Cê... Não. Não tinha rádio? Não havia rádio. Não? Naquele tempo não havia. Havia rádio, não. Quando que a senhora viu televisão pela primeira vez? Ah, eu não a lembro. Não a lembra. Mas hoje a senhora assiste, não assiste? Assiste. O que, que a senhora olha na televisão? O que, que a senhora assiste? Ah, assisti missa. É. Terço. É só. É pouca coisa. É. E o senhor, aqui, a senhora tem bastante amigo? Tem, amigo tem bastante. Eles visitam a senhora e vêm aqui? Vêm conversar? Nem nada, algum. Algum? Algum só. É. Tem muita gente de fora, vem pra cá. Já vem gente de Aparecida, já vem de Cruzeiro. De Cruzeiro já vem, já vem de Gaveta, almoçou bem. Carregou almoço, tá lá. Mas o que é? Turista? É gente. É. Não é, não, é, não é amigo seu, então? Não, é não. É turista? Não, não. Dona Santana, o que, que a senhora gosta de fazer? O que a senhora mais gosta de fazer hoje? Ah, gosto de fazer de tudo. É? Se eu pudesse, eu fazia de tudo, mas não gosto. Mas o que a senhora pode? O que, que a senhora faz? Agora, porque eu fiquei doente, não faço nada. Nada? Só durmo... Como bem. Come bem. E na cama dormir. É. Deito cedo, outro dia eu levanto cedo. Só. Mas agora não faço nada. Mas quando eu estava boa, aí sim eu trabalhava bastante. Lavava roupa, capinava milho, feijão, plantava milho, feijão, capinava cana, plantava mandioca. Pinava. Agora não faço nada. Eu trabalhei muito, muito mesmo. Mas tem que frouxar. Você deu um canto nessa tijolo no rio? O que, que é? Quando a senhora falou que atravessava com o barro na cacunda, no rio com geada pra fazer tijolo, e o pé doía muito? Minuto, pai do céu. Eu. Viada bastante, viada, mas não tinha branco de viada. Carregando barro na bacia, lá de lá do corgo. O corgo era de antes, a quase agulha da sala. Passava para lá com a bacia de barro, para lá do corgo, foi brinco, pisando, carregando na cacunda, até acabar de fazer o tijolo. Foi o João que acabou de fazer o tijolo, ele foi queimar, deixou tudo para mim, capinha, deixou tudo. Foi trabalhar lá para fora, os dois, ele para fora. E eu tive que aguentar pegar tijolo na cacunda. Aí a senhora capinha que carregou os tijolos? É, foi. Para fazer essa casa aqui? A casa lá enchia, tinha espalhado. A gente entrou na casa, preparou a casa, tinha arrancou o badão, arrancou tudo. Aí ele fez a casa de qualquer maneira. É que é essa aqui. Eu falava pra ele, vai, anda de jeito com a casa. Põe tudo certinho aí. Você tem que eu tardinho, ele vem aí, nós. Aí veio os três. Ele, o filho. E um outro, também com ele. O João, o Afonso? Afonso não estava aí, o João e o Afonso não estava aí, não. Não estava, não? Mas lá para fora. Ah. E o caminhão, aguentamos para carregar o tijolo. Aí carregamos tudo, carregamos o tijolo, não. Ficou o resto. Aí desceu dois tropeiros, três bebês. Acabou carregando o cargueiro. Aí que ele veio e fez a casa. 11 dias. Depois eu paguei.
pipa que eu paguei. E a senhora lembra o nome dos filhos e tudo? Lembro. Lembra de todos? Os filhos? É. É, lembro. De duas meninas que nasceu. E o menino, o gato que queimou a casa. O gato? O gato comeu o menino. Comeu o menino da senhora? Comeu a boca, os olhos. Ô, louco. E o nariz. Era novinho? Era novinho. Eu tive ele de noite, foi mesmo com o gatão também. Mas gato do mato? Gato vizinho nosso. Ah. Morava ali na mão de eu, por causa do Paulo. Ele veio, depois o mar foi embora, o gato ficou. Veio, deitou na cama, manjinho assim, e veio deitou de assim, que gatão, criado. Ela perguntava que ele era um capado gordo. Aí o Chico falou para o homem, para o pai de adivinha, falou assim, pai de adivinha, vai lá ver como é que está lá. Ah, quando eu fui lá ver, o gato tinha comido. Senhora, na noite que a senhora teve ele, que o gato comeu? Foi. Na mesma noite? Foi, na mesma noite. Na mesma noite. Aí, comeu e deitou, no mesmo lugar. Depois ele mandou ele ver o gato saiu, depois ele voltou, sabe, no mesmo lugar, para comer o resto. Nossa! É, voltou. Deitou, no canto lá, aí o padre divino passou a mão nele, pegou ele, depois matou ele. Nossa! É. Caramba! Mas foi aí para ver uma carapuça assim, para tampar o rosto dele, ele levou para enterrar. Foi muito triste. Foi muito triste. É. E os outros criou tudo? Morreu duas meninas e morreu o Zé. O Zé morreu de carro. E nem morava aqui, não. Morava lá para fora. O carro que matou ele. Agora o outro, agora há pouco tempo, eu morava aqui, Bastião. Morava na Aparecida, mas ficou doente. Deu jeito, mas não. Morreu também. Por tudo que eu sei. E duas meninas, e esse que eu tô falando. As meninas morreram novinhas também? Morreu. Morreu com 3 dias e a outra com 2 meses. É. É isso mesmo. Senhora está com a cabeça melhor que a minha. Senhora está com a cabeça melhor que a minha. Que? De memória. Cheque. Sabe tudo. Cheque. E esse ano, nós vamos fazer uma festona de 105 anos? De aniversário? É. Vai ter uma festa? 26 de julho. 26 de julho. Vai ter uma festa? Agora não vou fazer mais, não. Ah, mais uma? Ah, me dá café com então. Eu venho dar. Só se dá. Eu venho. Se der, eu... A senhora aceita? Também dá. Também? Não. Chico também? Dá. Nós vamos fazer a festa, então, de 105 anos. É de chato. Vai dar... Ah, tem uma festa de rir pra cá também. A festa é dia 13. Aniversário no dia 26 de julho. Vai dar no dia 26. Aí o que eu fazer, mas eu já fiz bastante. É. Senhora quer que eu traga um bolo grande ou a dona traz carne passar? Ah. O que a senhora prefere? Eu como é que quiser fazer. Como é que quiser trazer? Se quiser fazer. Um bolo grande, então. É. O que você acha, Isabel? É. Mas ela tá falando que a aceitação chega na hora. Ela muda de ideia. Eu venho antes e pergunto. Hã? Eu venho antes e pergunto. É, isso. Mas pode fazer então? Ah, vamos ver. Eu venho antes do dia do aniversário, eu venho perguntar se a senhora quer.
Eu venho uns dias antes para perguntar para a senhora se a senhora quer a festa. Com fartura. Vamos ver. Se a senhora resolver, a senhora fala para Isabel avisar eu. Combinado? E quando a senhora era mais nova, a senhora gostava da pinguinha, não? Não, pinga não. Pinga não. Mas bebia alguma coisa? Vinho é vinho. Vinho? Menos que não é vinho doce. Vinho doce? Doce. Margoso não. Margoso não. Pinga não. Crê em Deus, Pai. É. O povo antigamente falava muito que tinha assombração. História tinha, de tinha mesmo? Assombração é que o que eu sei que tem é a pessoa que morre, depois aparece. Que morre, depois aparece. Parece. Depois que morre, aparece. Às vezes eu fui trabalhar com a dona Sofia. Trabalhar com a dona Sofia lá na Baía do Campo. E ela falou que ia beber, comprar uma pinga para fazer quentão para nós beber. Eu morava ali. Aí ela fez o quentão e mandou eu passar por lá para beber o quentão com ela. Aí eu vim ver aqui. Quando eu disse que estava descendo o morro lá, eu ia para lá para a banda da estrada, tinha uma mulher descendo o barranco. Mulher de parede branco, já lhe narraram a cabeça. Descendo aquele barranco para lá, daquela batida, um barrancão que tinha ali. Aí pensei que era a do Sofia, para o bloco da Sofia, do nada. E ela estava em casa. E não era ninguém? Não era ninguém. Nossa. O senhor estava apontando. O senhor estava quente quando eu vi essa mulher do barranco. Uma vez falaram para mim que tinha uma mula sem cabeça que andava aqui nessa estrada do condado? Ah, isso é mentira. É mentira? Ah. Tinha nada? Não, nada não. Mula sem cabeça não existe, né? Ah. Como é que ela vai viver sem cabeça, né? Como é que ela pasta? Não cheguei a ver, não. Chegou a ver, não. E se ela tinha medo? Cavaleiro. E o cavaleiro que andava aqui tinha? Cavaleiro? É. Que não aparecia? Não, escutava o barulho da ferradura, mas o cavaleiro não aparecia? Não. Tinha, não? Ah, não. E ela não tinha medo? Não, não. E quando o povo falava para a senhora de assombração, a senhora não tinha medo? Tinha medo. Tinha medo. Não rezava, não fazia reza de proteção, andava com alho. A senhora, o povo falava antigamente que andar com alho no bolso era bom para espantar assombração, né? Dente não de alho. Não sei. Não sabia? Não. Não. Acho que é isso, né? É. Você quer ficar do lado dela para pegar um take seu aqui? Pode ser, ué. Então você pega, né? Quer ver se é bom, né? É. Aqui dá o foco, aqui, ó. Tá vendo? Aqui? É. Posso sentar aqui? Pode. Pertinho da senhora, fazer uma foto. Eu ia fazer foto de capa com ele, mas ele quis que eu sentasse aqui. É uma boa ideia, quem vai ver que fica melhor. Depois vai sentar com a neta também. Tá gravando, né? É. Ô, dona Santana, hoje, o que, que a senhora pede pra Deus quando a senhora faz oração? Porção de coisa. Porção de coisa? Porção de coisa. Pode contar pra nós, por exemplo? Como rezo do Pai Nosso com a Maria. Rezo. Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome, vinda a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, se na terra como no céu. O pão nosso, cada dia, dá o perdoai as nossas ofensas, assim como nós seja pedido, não deixei cair em tentação, levai do mal, amém. Amém. Ave Maria, cheia de graça, meu convosco, bendita sois. Entre as mulheres, bendito o fruto do ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora da morte. Amém. Amém. Precisamos para nós, Ave Maria, para minha família, tudo, e por de fora que tenha dor. Nosso Senhor que tenha dor, todo mundo. E eu estou aí, para amado também. Posso dar um beijo na senhora? Hein? Pode dar um beijo na senhora? Na cara, pode. Mas é claro que é na cara. Obrigado, dona Santana.
Gostei, foi ótimo. Obrigado. Você não quer sentar lá? Fazer uma foto sua também com ela. Sentar desse lado? Tanto faz, onde você quiser. Ai, boa. Vou tirar a foto das duas, olha lá. Legal. Você quer falar alguma coisa dela? Você quer contar como que você... Quem que cuida dela? Eu. É você? Eu cuido. Você segura. Uhum. Conta aí, Isabel. Conta aí como é que é cuidar de uma senhora de 105 anos. Olha, eu falar pra você, é um privilégio, viu? Cuidar da minha avó. Eu tô com 55 anos. E cuidar de uma mulher de 105 anos é um prazer, sabe? Eu gosto muito dela. É a nossa relíquia. É a nossa relíquia aqui da família, sabe? Você é casada, tem filhos? Não, eu tenho filhos. Eu tenho filhos. Então você divide o tempo entre sua casa e cuidar dela. Isso, e vem aqui cuidar dela. Mas ela dorme sozinha aqui, não, né? Não, o filho dela dorme aqui. Estela aqui, né? Isso. Tá certo. Ele dorme aqui. Né, vó? Não é mesmo? Tio Afonso dorme aqui, né? Tio Afonso, que dorme aqui com a senhora, né? De dia eu que venho e fico, né? À noite é o tio Afonso que dorme, né? Escuta, Isabel, você falou que é uma relíquia, né? Uhum. O que você aprendeu com ela? O que ela te deu de exemplo? Olha, eu me inspirei numa mulher... Ela sempre foi uma mulher batalhadora, né? Deus de pequena, igual ela contava pra gente, que trabalhava, não tinha o que comer, igual ela falou. Não, mas será, né? Verdade, exatamente é isso? Verdade, sim. As pessoas, não só ela, mas muitos... pessoas que já morreram, né, minhas tias, elas falaram que era assim, a mesma coisa, entendeu? Mas era que ele trabalhava para o patrão, né? Isso, para patrão. Como que o patrão deixava eles passar fome? Como assim? Chamava assim para trabalhar na roça, né? Trabalhava. Isso, muitas vezes nem isso. Ele, é igual, eles iam trabalhar para ganhar o tal do... Como é que é? Tostão que ela falou? Aquela tostão hora? É moeda. É uma moedinha. Para ela, trabalhava... Para ter esse dinheirinho para comprar, para tratar dos filhos em casa, sabe? Isso era o tempo dos filhos. Isso, e ela ia trabalhar, muitas vezes o que tinha ela deixava para os filhos comer e ela ficava por sem comer. Por isso que ela falou que ficava sem comer, né? Isso. Eu pensei que era quando ela era criança, ela que ficava Ela que ficava sem comer, entendeu? Para trabalhar, para ter o dinheiro para comprar as coisas para os filhos em casa. Você sabe das origens dela, da onde que veio a família, o pai, a mãe dela? Não sei. Isso aí ela não falou pra gente. Essa história não contou, né? Não. E você? Você não quis sair daqui? Eu saí, eu fui embora daqui, eu tinha, na época, eu tinha 8 anos. Faz 24 anos que eu voltei, que eu tô morando aqui agora de novo. E por que que você voltou? Eu voltei porque eu adoro a Lagoa, gente, eu gosto demais daqui. E por causa da minha avó também, né? E a gente quer ficar muito mais perto da família. Eu gosto daqui. Por isso que eu voltei. Você foi para que cidade? Paraibuna. Ah, Paraibuna? Isso. Perto de Caraguá? Isso. Ah, tá. Para lá de São José, né? Eu nasci em São José. Nasceu? Nasci. Eu morei lá, em Paraibuna. O que você fazia lá? Lá eu trabalhava em casa de família. Então você foi criança para trabalhar em casa de família? Isso, saí daqui, nós tínhamos 8 anos, nós moramos, eu e meus pais, nós moramos em fazenda. Aí depois eu saí, quando eu tinha o quê, uns 16 anos, aí eu saí e fui trabalhar em casa de família. Mas você estudou, continuou estudando? Estudei até a quarta série. Quarta série. Isso. Tá certo. E depois eu fui trabalhar. E você acha que foi bom você ter saído? Não. Não? Não. Mas você aprendeu alguma coisa lá fora também? Não, não, sim, aprendi, mas eu acho que o estudo ajuda muito, viu? Você acha? Eu acho. Você queria ter estudado? Eu queria. Queria muito. Mas dá tempo ainda, né? Com internet agora? Ah, eu já tô ficando velha, já tô velha também. Já tô velha também. Quantos anos você tem? 55. 55. Imagina, velha. Ah, você nem parece, parece que você tem 40 e pouco. Obrigada, eu tô com 55. É louco. É. Mas não pode falar isso, não. Olha ela aí com 105, aí, né? Ô, vó, eu já tô velha, né? Tô com 55 anos. Falei pra ela que eu vou alcançar a idade dela. É. Eu vou alcançar a idade da senhora, vó. Já viu? Não alcança? Sei não. Sei não. Não, vó? Se achar que tá velha agora, ela acha que tá velha já. Velha, velha mesmo. Ela? Não. Eu tô velha, não é mesmo, vó? Não, velha?
não. Não? Dele pra não. Você mas... tem alguém que se pode falar de Bela, né? Tadinho. Eu. Era isso? Nada, Vossa Senhora ainda tá nova. Pois é, Abel, obrigado. Ah, então, obrigado, eu que agradeço. Então depois você assiste lá os vídeos nossos. Tá, assiste sim. No canal, se for bem, né? Não tem um café lá da Bela? Café, vó, deixa eu ver aqui. Ah, eu preciso trocar com nós, não, Isabel. Nós vamos agora, senta cá. Senta aqui, meu Deus. Isabel, deixa eu tirar uma foto. Cara. Só fica com Deus, tá? A vida que você passa, manda um broa pra mim. Manda broa pra senhora? É, a Zilda. A Zilda? É. E a senhora gosta de broa? Nossa, eu como broa. Come? Eu gosto de broa. Come de tudo. Broa de fubá que é bom, né? É, broa. De fubá, né? É. A de trigo não é muito boa nenhuma, né? Ou a senhora gosta também? Gosto. Gosta? E biscoito de porvinho? Ah, biscoito de porvinho muito leve. E não enche nenhum, né? Ah. Gente, só mastiga, não adianta nada. Ah, não comer pai. Só não tá muito, não. É quebra-queixo que chama. Ah, eu gosto mais de broa, biscoito de canjica. E aquela paçoca salgada que fazia com carne? Ainda tem aí. Ainda tem também? Tem. Aí fazia no pilão. É, paçoca de carne. Paçoca de carne, a carne seca e socava com farinha. É boa também. É, aquela é gostosa, hein? É. Me parece nós almoçamos agora, né? Não. Vamos? Senhora, fica com Deus, viu? Fiquei muito feliz de ver a senhora forte. Bem mantido. Não, nós temos que ir. Eu ainda vou no retiro ainda ver as vacas. Ainda vou lá no corguinho ver as vacas ainda. Ainda vai no corguinho? Ainda vou. Vai na lagoa? Vou na lagoa e no corguinho. Ah. Tem que ir lá olhar, buscar queijo. Uma correria medonha. Eu fiquei muito feliz de ver a senhora forte desse jeito, com a cabeça boa. Por que não trouxe um queijo para nós? Devia ter trazido. Nossa. Vou mandar a Isabel trazer ela que ela for na lagoa. Mas tá certo. Olha que a Isabel for na lagoa. Por favor, não. Vou mandar presente. A senhora gosta de queijo? Gosto. Gosta? A Isabel traz. Ah, não. Eu não posso comer. Por quê? Não. Aí come um pedacinho só. Eu não posso comer, não. Come um petitinho. Eu como um mineiro. Mineiro? E mas mineiro eu não faço. Pois é. Eu mando outro, a senhora come um pedaço pequeno, não faz mal, não. Não sei por que eu não posso comer mineiro. Será que é por causa do outro ter mais gordura, ataca o fibro da senhora? Ah, é fibra. Ele ataca o fibro da senhora? Eu acho que ela tem pressão alta, né? O meu gelo é bem sem sal, vou mandar um. É bem sem sal, né? O negócio dela, sabe que eu vou aqui pra ver a canezão? É. Por causa do Incai. Aquele é quem? É o Incai. Eu? Ele é amigo meu, ele chama Chico. Ah. Agora que a senhora perguntou. Bento. Chico Bento. Bento. Não, eu não sou Bento, não. Chico Abeia. Abeia. Chico Abeia. Abeia. Não sou Bento, Chico não. Chico Bento é o marido dela, né? É. Chico Bento não é uma boa lembrança, hein? Não, é. Sou João. Ai. Chico Bento era bravo. Eu não sou bravo, não. Bento era bravo. Era bravo. Mas Bento era bravo. Se a senhora fosse no pagode, ele virava um burro. Ih, se foi no pagode? Aí, já fui. Já fui. Esse pagode era bom. Nossa senhora. Vinha na 2, batia a palha. Dança. Ah, não vou não. Aí vinha dois bonitos. Aí! Não, aí. Feio não. Feio de jeito nenhum. Credo. Só o homem. Só um bonito. Ah, só um bonito. Cachaceiro. Foi dançar na me da sala. Primeiro tinha quentão. E quando eu tocar sanfona, para tocar mazuca, aquilo, o povo devorava. Dançava, mas dançava mesmo. Virava a noite dançando? Virava a noite, até no outro dia amanhecia. As pernas deviam doer. Ah, doía. Mas era bom? Era bom. Dançava, mas dançava, verdade. Vamos lá.
Agora nós vamos mesmo. O dia que a Isabel for lá, eu vou mandar um queijinho pra senhora. Aí você come só um pedacinho pequenininho que não faz mal, não. Tá bom. Tá? Fica com Deus, viu? Tá com Deus. Amém. Obrigado, senhora. Tá lembrando lá pra aquela mulher tudo. Deixa comigo, vou dar. Tá lembrando. Será dado. Ah, dá uma base na Zilda, na Rosélia, na Zilda, na Rosélia, na Melinha. Melinda, Zélia. A Célia? E o Alencar? Alencar. Eu vou dar lembrança pra eles. Tá, fica com Deus. Fez tudo. Tá. Tudo. Belezinha. Tô encantado. Você gosta. Tchau, obrigado, tchau. Viu? Boa tarde, tchau, obrigado, viu? Ó, que você for lá, passa atrás um queijinho pra ela. Vou dar um queijinho pra trazer. Afonso, fica com Deus. Amém. Tchau pra vocês. Obrigado, Isabel. Eu que agradeço. Eu fiquei muito feliz de vocês receberem mais aí. De ver ela forte desse jeito. Ah, ela e com a cabeça boa.